Fala pessoal, beleza? Bio Preparações, Goiânia-Goiás. Estamos aqui com mais um vídeo e temos aqui hoje, pessoal, Fan 125 com motor da Titan 150 injetada, né, pessoal? Tá aqui o tamanho do TBZão da CB 300 para mostrar para vocês, pessoal. Fizemos a preparação dessa moto. Nós já tínhamos feito ela aí alguns dias atrás. Entregamos para o cliente. Ela tem simplesmente um kit de 4mm Aquele cabeçote nervoso feito aqui na bio-preparações. E o principal, né? A cereja do bolo. O comando e o remap. Pessoal, 25 cavalos na roda. 25 cavalos na roda. É isso mesmo. Motor de 4 milímetros. Lembrando aí, pessoal, não é combustível que compra cavalo. É alquinho de posto. 25 cavalos na roda com alquinho de posto. Quero mostrar o gráfico aqui para vocês. Lembrando aí que a moto tá girando 11.400 RPM. Olha o gráfico dessa moto, pessoal. Vou mostrar aqui os máximos 25 cavalinhos com 18.70, esse aqui é a tração no rolo. Pessoal, vou dar uma puxada aqui agora, dar uma testada nela aqui agora, Eu quero mostrar o um resultado para vocês e quer deixar aí quer é, quero deixar bem lembrado a vocês aí. Precisou daquela preparação daquele upgrade na sua moto. Lembre-se, Preparações está aqui para atender vocês. Somos especializados em reprogramação de motos, seja ela de baixa, média ou alta cilindrada. O que, que é a reprogramação? É aquele remap nervoso que vocês escutam muito aí a gente falar. Vou dar uma puxada aqui agora. Quero que vocês observem o resultado dessa motinha aí. Vamos lá.